Olá, amados de Deus, é sempre alegria a gente estar em contato de novo com vocês através do nosso programa. O objetivo que nos move aqui é anunciar o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo, Deus que se encarna, que se faz gente, que habita entre nós, habitou entre nós e que, pela sua graça, Ele pode vir habitar em cada um de nós, sermos tabernáculos divinos. Os links estão aí na tela da sua TV, youtube.com/piblondrina1 e facebook.com/programa Café e Fé, tudo junto. Você pode ser um aliado nosso, nós contamos com a sua participação, com a sua colaboração para que esse nosso programa se mantenha. Ele tem custos e precisamos honrá-los. Nós contamos com as suas orações. Nós precisamos do seu suporte para que nós nos mantenhamos firmes na pregação do Evangelho. Temos muitas lutas e divulgue para que o nosso programa, para que Café e Fé alcance um público cada vez maior. Nós vamos às indicações de leitura dessa semana e já já a gente volta. Aqui na nossa estante, a gente sempre indica um livro, alguma coisa assim de leitura. E hoje nós queríamos reforçar aqui Escravo. Nós somos sempre escravos de alguma realidade. Na verdade, nós não temos liberdade absoluta. O homem é escravo ou do pecado, ou ele é escravo da justiça de Cristo. Se você acha que é livre porque pode fazer tudo que quer, na verdade você é escravo da sua carnalidade. E aqui nesse livro, John MacArthur, ele fala de a verdade escondida sobre a nossa identidade em Cristo. Escravos de Cristo, para podermos ser livres do pecado. Esse é um bom livro. Ele vai tratar de vários aspectos desta nossa vida cristã. É escravo bom e fiel, que precisa conhecer a realidade de um evangelho que nos liberta. Quando alguém é escravo do ódio, ele não vive, ele vegeta. Mas quando alguém é escravo do amor, ele tem liberdade para viver com significado. Então, nossa indicação é Escravo. Um escravo de Jesus Cristo. Que Deus lhe dê uma boa leitura para este livro. Na Ótica Higienópolis você terá um atendimento diferenciado com as melhores opções de lentes e armações para a sua qualidade de vida, sem abrir mão da estética e moda. E o melhor, você não paga mais por isso. Nós estamos terminando hoje a segunda epístola de Pedro. Nós vimos durante alguns programas a primeira epístola e também agora passamos pela
Segunda Epístola, são duas cartas muito recheadas de verdades importantes para a fé cristã, não só no tempo em que elas foram escritas, mas também para hoje, muito mais até para hoje. Então, nesse finalzinho da Segunda Epístola, no capítulo 3, nos versos 17 e 18, que são exatamente os versículos finais, o apóstolo Pedro diz o seguinte: amados, vocês já sabem destas coisas, portanto estejam atentos, a fim de que não sejam levados pelos erros destes perversos e percam sua firmeza, sua real vida espiritual. Ele vai dizer no versículo 18, antes crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo, a Ele seja glória, tanto agora como no dia eterno. Os crentes devem estar constantemente em guerra contra o perigo do erro. O erro é penetrante, ele é sagaz, ele vem assim de modo sutil, tentando neutralizar aqueles que estão caminhando na sua fé. O apóstolo aqui está dizendo: quando vocês, amigos, estão bem advertidos, fiquem atentos para que não caiam nem vacilem por causa desses mestres pervertidos. Gente que se intitula como cristãos, até professores, doutores, mas que estão levando algumas coisas que não condizem com o Evangelho de Jesus Cristo. O conhecimento de que sempre haverá falsos mestres que corrompem e imitam a verdade deve nos manter alertas. Nós precisamos ficar bem vigilantes. Os falsos pregadores, eles se infiltram em todas as igrejas, causando muita confusão para os menos avisados. Eles vêm disfarçados de ministros da justiça, e eles causam tantos males. É fácil para os desavisados serem arrebatados pelo erro dos ímpios e perderem o equilíbrio espiritual. Qualquer um de nós está sujeito a se impressionar com certas coisas, e o falso pregador, ele é alguém que precisa dizer algo. Mas o verdadeiro pregador é alguém que tem algo a dizer. E o que ele vai dizer é aquilo que se conforma com a palavra de Deus. Ninguém deve estar em um púlpito cristão se temer mais os homens do que a Deus. Se estiver mais preocupado com a opinião da plateia do que com o trono de Deus. Precisamos de gente séria pregando a palavra de Deus com seriedade, porque os picaretas da fé se intrometem sem escrúpulos no meio do povo de Deus, trazendo as sutilezas
e gerando muitos problemas. Assim, Pedro está dizendo, como no meio do povo, dos israelitas, surgiram falsos profetas, assim também haverá entre os cristãos, entre vós, diz Pedro, falsos mestres, os quais introduzirão dissimuladamente heresias destruidoras, até ao ponto de renegarem o soberano Senhor que os resgatou. E isto trazendo sobre si mesmos repentina destruição. Foi o que o apóstolo Pedro já nos disse lá no capítulo 2, no versículo 1, mostrando que esta é uma tendência. Os falsos mestres, eles se camuflam com o seu jeito e fingem como o Senhor deles, o Senhor, o anjo de luz, para confundir os incautos. Por isso, Pedro, como um apóstolo cioso aqui, ele torna enfático o assunto. Amados, vocês já sabem destas coisas. Portanto, estejam atentos a fim de que não sejam levados pelos erros destes perversos e percam sua firmeza. Cuidado, povo de Deus. Cuidado. O apóstolo Paulo, lá em Gálatas, ele chega a dizer, mesmo que um anjo do céu, ou eu mesmo, vos pregue um evangelho além daquele que já vos preguei, considere isto como maldição. Saiba que não só o enganador é culpado da farsa, como o enganado também, porque não ficou de olhos atentos, não ficou alerta. Depois da advertência para não sermos enganados pelos falsos mestres, o apóstolo Pedro nos incita a crescer na graça. É o que ele vai dizer no versículo 18. Antes cresçam na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A ele seja glória agora e para sempre. Esse texto de 2 Pedro 3,18 é maravilhoso. Crescei antes na graça e no conhecimento. E esse conhecimento é um conhecimento pessoal, não é um conhecimento acadêmico simplesmente, mas um conhecimento pessoal do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Mais uma vez, Pedro ensina que o progresso contínuo nas coisas divinas é uma grande proteção contra o perigo dos falsos mestres. Precisamos estar alertas e precisamos estar conhecendo pessoalmente. Não indo pela cabeça do outro. Deve haver um crescimento duplo na graça e no conhecimento. Graça significa Deus dando e Deus fazendo tudo aquele que não merece coisa alguma. E o conhecimento é mais do que um saber teórico. É um relacionamento pessoal. Eu vou dar uma paradinha aqui e logo, já, a gente está de volta. Música.
Então eu estava falando que deve haver um crescimento duplo, um crescimento na graça e no conhecimento de Jesus Cristo. O Thomas Watson, escritor puritano, ele disse: é melhor crescer em graça do que em dons. A maneira correta de crescer é crescer menos aos seus próprios olhos, é crescer diante do Senhor. Tem muita gente que quer os dons e os dons dão uma ideia de que é você que está no palco, que na verdade os dons são do Espírito Santo. Os talentos são nossos, mas os dons são do Espírito Santo. E crescer na graça é crescer menos aos nossos próprios olhos. Quando paramos de crescer espiritualmente, nós paramos de viver e passamos meramente a existir. O crescimento na graça e no conhecimento de Jesus é vital para uma vida espiritual saudável. O crescimento não é produto do nosso esforço carnal, mas da vida espiritual. É um crescimento produzido pela vida. O crescimento da árvore é produto da própria vida na árvore. E o nosso fisicamente é a vida que produz o crescimento. O cristão perfeito é aquele que, tendo consciência dos seus próprios fracassos, está decidido a avançar para o alvo, para crescer, para aquele objetivo final que é Cristo. O apóstolo Paulo diz isto: esquecido das coisas que para trás ficam e avançando para as que diante de mim estão, eu prossigo para o alvo. Estou convencido de que nada está florescendo em minha alma a não ser que ela esteja crescendo. Mas acima de tudo, crescendo na graça, ou seja, dependendo totalmente da suficiência de Cristo, porque graça é Deus nos dá, é Deus fazer tudo e nos dar tudo de modo que nós não merecemos nada. O cristão que está progredindo deve cultivar o olhar firme de uma pessoa que está vivendo no futuro. Ele está olhando a perspectiva da frente. A graça é a demonstração prática do futuro do Espírito Santo. É algo que a gente está vendo na perspectiva para a frente. O crescimento na graça não é maior conhecimento intelectual ou uma atividade incansável. É antes de tudo, uma crescente semelhança com o Senhor Jesus. É o levar o morrer de Jesus para que a vida de Jesus se manifeste em nós. E isto é nos assemelhar cada vez mais ao caráter de Cristo. Andrew Anderson, um escritor muito precioso, ele diz que um escultor pode abandonar seu trabalho e tornar a ele em outro dia, retomando de onde parou. Mas o mesmo não acontece com o crescimento da alma. Eu não posso parar.
eu tenho que andar continuamente nesse processo cada vez maior. A obra da graça em nós cresce ou declina, aumenta ou diminui. Nós temos que pensar nisto. Como é que nós vamos crescer na graça? Alguém disse que o maior espaço do mundo é o espaço para o aperfeiçoamento. A maior dimensão. Andar em círculo não é o mesmo que obter progresso. Às vezes há aquele movimento que vai rodando, rodando, mas não é. É muito trabalho, é muito cansativo, mas não teve progresso. Não teve evolução. Pode até ter muito dinamismo, mas não há crescimento evolutivo. O cristão que deixa de se arrepender, deixa de crescer. O arrependimento não é só um ato do passado, ele é um ato permanente, uma vez que nós somos seres que falham, que cometem pecados, então nós precisamos estar em permanente arrependimento. Há enorme diferença entre atividade e progresso. Crescer na graça é o máximo que um cristão pode progredir. É este terreno que nós precisamos ganhar essa dimensão. Conhecimento significa familiaridade com o Senhor por meio da palavra. O conhecimento de Cristo é sempre por meio da palavra. Crescimento em conhecimento significa maior estudo e sujeição as suas palavras, obras e métodos. Precisamos aprender a crescer em Cristo, crescer na dimensão do verdadeiro Evangelho, que é a própria pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Mas Pedro não pede para encerrar sua epístola com uma exortação aos santos. Ele aqui está chamando a atenção dos crentes para crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. O clímax deve ser a glória do Salvador. Crescei na graça e no conhecimento do Senhor Jesus Cristo. Isto é, porque é dele, é por meio dele. E ele diz, a ele seja a glória, tanto agora como no dia eterno. E assim, encontramos a adorável doxologia, adoração. A ele seja a glória, agora e para sempre. Todo o conhecimento e todo o crescimento tem como objetivo a glória de Cristo. Se a nossa vida visa a nossa própria glória, nós estamos envolvidos com um programa muito pequeno, muito limitado. Afinal, essa é a razão última de nossa existência, glorificá-lo. Vivemos para a glória de Deus. Portanto, nenhuma nota final dessa epístola poderia ser mais adequada. Antes crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus, e Salvador Jesus Cristo, a ele seja a glória, tanto agora como no dia eterno. Carecemos de ser cheios do Espírito Santo para glorificar a Trindade Santa e viver uma vida de permanente crescimento na graça, sem snobismo,
sem tentar chamar atenção para nós, sem tentar fazer propaganda daquilo que está acontecendo, mas está na dependência do Senhor. Podemos considerar como regra da vida cristã o fato de que quanto mais formos cheios do Espírito Santo, mais glorificaremos o Senhor Jesus Cristo. Mais viveremos para a glória dele. Que o Senhor nos permita andar assim. Adoração é dar ao Senhor a glória que lhe é devida como resposta ao que ele nos revelou e fez em seu Filho Jesus Cristo, nos salvando de nós mesmos, fazendo com que nós morrêssemos com ele e ressuscitássemos em novidade de vida. Que o Senhor Jesus mantenha cada um de nós crescendo na graça e no conhecimento dele mesmo. Quero deixar aqui o meu abraço de coração para coração. E até o nosso próximo encontro. Até lá.